bom dia a você que nos acompanha em todo o Brasil. Nesta teleconferência de hoje, vamos discutir a concepção e implantação da vigilância socioassistencial no SUAS, dando ênfase à operacionalização da Resolução 04/2011 da Comissão Intergestores Tripartite, a CIT, que institui parâmetros nacionais para registro dos atendimentos realizados pelos Centros de Referência da Assistência Social, que são os CRAS, e os Centros de Referência Especializados da Assistência Social, que são os CREAS. Lembrando que você pode participar pelos telefones 61-3799-5863, 5864, 5867 ou pelo e-mail tele@mds.gov.br. Bom, e para falar sobre tudo isso, convidamos a equipe da Secretaria Nacional de Assistência Social. Neste primeiro bloco, estamos com a diretora do Departamento de Gestão do SUAS, que é a Simone Albuquerque, e do Coordenador-Geral de Vigilância Socioassistencial, Luiz Otávio Farias. Bom, obrigada aos dois pela participação com a gente aqui no estúdio. Vamos então começar com as perguntas e eu já começo com você, Simone, por favor. Eu queria que, em linhas gerais, de uma forma geral, você pudesse explicar qual que é o papel da vigilância socioassistencial do SUAS. Bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia, Luiz. Eu quero começar cumprimentando os secretários municipais de assistência social, suas equipes, os conselhos, os conselheiros, secretários estaduais, as equipes das secretarias estaduais. Agradecer mais uma vez, dizer que os municípios e estados são muito importantes para a implantação do SUAS e para o nosso querido Ministério, Ministério do Desenvolvimento Social, é um prazer muito grande sempre estar aqui com vocês. Então, muito obrigado. Bem, a vigilância, ela tem uma função muito importante na Política Nacional de Assistência Social, está previsto na Política Nacional. Ela tem uma função que é uma função de fazer uma vigilância da situação, das situações de exclusão e risco, para poder proteger as famílias e indivíduos, incluindo essas famílias no Sistema Único de Assistência Social. Então, uma função importante é a vigilância que vai detectar quais são os eventos que estão acontecendo com a população, quais são as suas necessidades, para que o SUAS possa, então, pensar em propostas de prevenção dessa situação de risco. Sabe, Renata? É como se o Estado tivesse atento, vigilante, para onde estão acontecendo as exclusões, para poder incluir a população. A vigilância, essa função maior, uma função colocada na Política Nacional, ela se materializa, se concretiza em atividades concretas no governo federal, nos governos estaduais e nos governos municipais. É muito importante que as secretarias municipais, estaduais, como fizemos no nosso ministério, instituam uma área dentro das secretarias que seja responsável pela vigilância. A vigilância, ela traz para o Sistema Único de Assistência Social uma nova forma de intervenção, uma nova forma de ofertar os serviços. O que que a vigilância propõe? Ela propõe, através de informações, identificar quem deve ser prioritariamente atendido pelos serviços e benefícios e, além de mostrar quem são as pessoas que devem ser atendidas prioritariamente, porque a vigilância, ela trabalha com as informações que estão no Cadastro Único e nos dados, né, criando diagnósticos, mostrando onde estão as necessidades e onde estão as famílias. Bom, você disse que é importante que os estados e os municípios criem, implantem essa área, mas o Ministério do Desenvolvimento Social e Combate à Fome tem alguma forma de incentivo em relação a financiamentos, por exemplo, para que estados e municípios implantem essa área de vigilância? Claro. A área de vigilância, ela foi instituída oficialmente na Lei Orgânica da Assistência Social, que é a LOAS, pela Lei 12.435, aprovada, né, sancionada, todos vocês sabem, pela nossa presidenta Dilma, agora em junho. Mas não só previu
legalmente a área da vigilância, como também previu que a criação do IGD, que é um incentivo para a gestão do SUAS, prioritariamente para a vigilância socioassistencial. Então, todos os estados e municípios, ainda este ano, nós estamos regulamentando a lei por decreto e portaria, então nós vamos repassar incentivos ainda este ano para que as secretarias municipais e estaduais possam implantar a área de vigilância nos municípios. E seria uma demanda das secretarias? As secretarias é que teriam de fazer essa solicitação desse financiamento? De jeito nenhum, né? A Renata, no SUAS funciona assim. Todos os municípios que habilitaram as SUAS e estados, eles vão receber o IGD. Como que a gente vai fazer? Nós criamos o IGD, que é um índice. Baseado em quê? No indicador de desenvolvimento de CRAS. Quanto melhor a qualidade do CRAS, mais recurso o município vai receber. Nós também, junto com esse índice, vamos contabilizar quais os municípios que estão gastando mais os recursos repassados pelo governo federal. Então, quanto menos saldo, mais recurso recebe. Além disso, Renata, tem um teto também que a gente estabeleceu. Ou seja, qual é o máximo que o município pode receber? O máximo vai ser contabilizado pelo número de famílias no cadastro único, uma taxa de vulnerabilidade social, que esse ano vai ser taxa de extrema pobreza, pela complexidade do serviço. Então, o município que tem mais serviços de proteção básica, mas também de proteção especial, ou seja, serviço mais complexo, e a extensão da área do município. Isso tudo a gente vai somar e os municípios vão receber de acordo com esse indicador. Obrigada, Simone. Bom, Luiz Otávio, a gente falou da resolução 04 da CIT, que traz um conjunto de informações para atendimento que devem ser registrados tanto pelos CRAS quanto pelos CREAS, né? Mas qual que é a relação destas informações com a implantação desse sistema de vigilância socioassistencial? Bom dia. Bom dia, Renata. Bom dia a todos que nos assistem. Bom, como a Simone já mencionou inicialmente, né, a vigilância social ela tem como um dos seus objetivos fazer o diagnóstico das demandas e das necessidades da população. Mas tem também como função sua realizar um diagnóstico das ofertas. Ou seja, é preciso a gente olhar a demanda, as necessidades da população, mas é preciso, por outro lado, a gente olhar o que está sendo ofertado para essa população. O que está sendo ofertado, ele é tanto do ponto de vista qualitativo quanto do ponto de vista quantitativo, correspondente a esta necessidade da população, né? Então, é esse trabalho de olhar para a demanda e para a oferta é que caracteriza principalmente a vigilância. No âmbito da Resolução 04, o que nós estamos fazendo agora é coletar informações mais detalhadas sobre a oferta dos serviços à população, né? Então, é saber, nos nossos CRAS e nos nossos CREAS, quais serviços estão efetivamente sendo ofertados, qual o volume desses serviços que estão sendo ofertados à população, características também dessas famílias que estão sendo atendidas, né? No caso dos CREAS, por exemplo, nós vamos coletar, através dos atendimentos dos CREAS, a incidência de situações de violação de direito também, então os casos de violência, de abuso sexual. Então, tudo isso vai nos dar um conjunto de informações absolutamente fundamentais para que a gente possa fazer esse diagnóstico complexo de oferta e demanda. Agora, para que isso se materialize, também, como a Simone ressaltou, é fundamental que os municípios organizem essa área de vigilância social, porque os CRAS e os CREAS, eles passarão, então, a fazer esse registro mensal das informações, né, dos atendimentos, porém, é preciso que o município junte essas informações, né? Então, um município que tenha 15 CRAS e 5 CREAS. Né? Não basta você ter uma leitura das informações de cada unidade, é preciso você ter uma leitura do conjunto de informações do município, né? E analisar isso perante as necessidades do município. Para isso, então, é que esta área de vigilância social é que deve realizar essas atividades, né? De organizar junto com as unidades
o registro e a coleta dessas informações e também fazer a análise dessas informações. E já existe um sistema, já existe um instrumento para fazer essa coleta de informações? Sim, há dois, né, há duas maneiras de fazer isso, né, digamos assim. A resolução ela foi aprovada agora no início do segundo semestre e na resolução nós já prevíamos que a primeira coleta de informações desses atendimentos dos CRAs e dos CREAs, eles se dariam por meio do questionário do próprio Censo SUAS. Então, o Censo SUAS está no ar e tudo, e está coletando as informações de atendimento referentes a agosto. Né? Então, todos os atendimentos de CRAs e CREAs estão lá dentro do Censo. Bom, mas o Censo ocorre uma vez por ano. E as informações que a resolução CIT estabelece, elas devem ser coletadas mensalmente. Para essa coleta mensal, nós desenvolvemos duas formas. Uma delas, né, é um instrumento em papel, não sei se pode depois focar aqui. Né, nós estamos disponibilizando a partir de amanhã no site, então estamos fazendo o lançamento disso hoje aqui na teleconferência. Né, esse formulário em papel, ele é uma forma sintética, né, para que lá nas unidades, os profissionais, os coordenadores de unidades possam fazer esse registro mensal. Né. Agora, uma vez realizado isto neste formulário, né, este formulário deve, a cada início de mês, ser digitado em um sistema. Né. Esse sistema está sendo desenvolvido pela Secretaria de Avaliação e Gestão da Informação, a SAGE, que é a Secretaria do MDS, e será disponibilizado agora no início de dezembro, tá? Na primeira quinzena de dezembro. Então, qual é a sistemática? As unidades preenchem esse relatório mensal, enviam para a Secretaria Municipal e lá a área de vigilância, então, recolhe esse material e insere os dados nesse sistema informatizado. Faz um mapeamento do município. Isso. A área de vigilância social vai receber de cada unidade este relatório mensal e vai lançar esses dados no sistema. Com isso, ela vai ter também uma visão do conjunto de municípios, ela vai poder puxar um relatório com os atendimentos agregados. As secretarias estaduais vão poder visualizar as informações de todo o Estado e nós, o governo federal, teremos como visualizar essas informações do país inteiro. Bom, esses relatórios vão ser disponibilizados via internet. Eles acessam o site do MDS para ter acesso a esse formulário. Isto. Esse formulário também nós vamos disponibilizar junto com eles um manual de preenchimento, tá, com instruções bastante detalhadas sobre como preencher esse formulário, como coletar essas informações, as definições conceituais de cada um dos itens. Né? Então, tudo isso será disponibilizado no site do Ministério já a partir de amanhã. Né? E no início de dezembro será disponibilizado o sistema eletrônico que esse, então, coletará os dados nacionais. Né? Bom, Simone, questão de prazos. A gente está falando aí que eles devem preencher, que devem passar essa coleta de informações, então, para que a vigilância socioassistencial faça esse mapeamento do município, mas os CRAS e os CREAS têm um prazo para isso? Bem, é um registro mensal, né? Todo mês. Na verdade, os CRAS e os CREAS, eles já registram, né? Todos os profissionais, psicólogos, assistentes sociais, enfim, os profissionais que trabalham nos CRAS e nos CREAS, eles têm seu registro. O que a gente está fazendo agora é criar uma rotina e dar visibilidade ao trabalho que os profissionais fazem. Os profissionais, Renata, os assistentes sociais e psicólogos, eles têm um compromisso muito grande, um compromisso ético, político, com os usuários que eles atendem. São famílias em situação de vulnerabilidade e risco social. E o que a vigilância vai fazer agora é não só dar visibilidade, que é muito importante, para as necessidades da população pobre e vulnerável do Brasil inteiro, porque nós vamos juntar todas essas informações, mas também dar visibilidade a esse trabalho fabuloso que é feito pelas equipes que trabalham no CRAS e no CREAS. Então, é um registro mensal. Bom, a gente está falando até então da questão dos municípios, os CRAS e os CREAS nos municípios, mas qual que é a participação das secretarias estaduais nessa resolução? As secretarias estaduais, elas têm um papel muito importante, né? Porque são as secretarias estaduais, primeiro, tem um papel, porque tem uma parte, né, do trabalho da assistência social que
os eventos, os problemas, vamos dizer assim, para ficar mais claro, eles são intraurbanos, eles acontecem em vários municípios ou em territórios ou em locais, em áreas que são de abrangência para além do município. Por exemplo, para ficar mais concreto, é muito importante para a gente dar visibilidade para onde acontecem os problemas, por exemplo, saber aonde acontece a exploração sexual de crianças e adolescentes no Brasil. Muitas vezes, a exploração sexual ela acontece nas rodovias, onde, em áreas onde não só o município tem condição de identificar, sem o papel do Estado. O Estado ele pode e deve, as áreas de vigilância socioassistencial dos estados, pode e deve identificar essas áreas para que nós possamos ter uma leitura mais clara dos territórios, ou seja, dos municípios, das áreas onde acontecem os fenômenos sociais. Para o combate ao trabalho infantil, por exemplo, os estados têm um papel muito importante. É preciso identificar em quais lixões, em quais territórios está acontecendo a situação do trabalho infantil. Mas, além disso, além de ter um papel próprio, o governo do estado tem um papel de apoiar técnica e financeiramente os municípios no cumprimento de suas tarefas, além de capacitar os trabalhadores e gestores. Algum complemento, alguma informação, observação? Eu acho que, em particular, nesse aspecto do apoio técnico aos municípios, né, eu percebo que as secretarias estaduais agora, as áreas de vigilância socioassistencial, as áreas de gestão do SUAS nos estados, elas serão parceiras muito importantes do governo federal no sentido de capacitar os municípios, né, para esse processo de registro mensal das informações. Né. Como a Simone colocou, os profissionais eles já têm na sua prática o hábito de registrar as informações. Mas o que nós observávamos, e nós fizemos pesquisa para isso, né, então a Resolução 04 também ela é produto, né, de um estudo que a gente realizou, de muita discussão na comissão tripartite, que a gente observava que, embora os profissionais registrassem, cada profissional ou cada unidade fazia esse registro de uma forma diferenciada. Né? Então, muitas vezes, em um mesmo município, o gestor municipal nos dizia, olha, eu recebo 5 relatórios de 5 unidades diferentes, mas na hora que eu vou juntar essas informações, eu não consigo ter uma visão do município, porque cada um me manda um relatório que é diferente do outro. Então, por isso, o que a gente fez agora foi, em discussão também com gestores municipais e estaduais na CIT, estabelecer esses parâmetros nacionais, né, para que a gente possa unificar e ter comparabilidade dessas informações. Agora, isso significa também um processo agora de os profissionais se habituarem a esta nova forma de registro, a esses novos instrumentos de registro. Então, será importantíssimo que os técnicos das secretarias estaduais se apropriem muito bem, né, do material da Resolução 04, deste formulário que nós estamos agora disponibilizando para auxiliar o processo, do manual de instruções, para que possa, junto com o governo federal, apoiar os municípios, né, capacitar os municípios para que eles também se apropriem disso. Bom, então, nesse primeiro bloco, a gente contou então com a participação da Simone Albuquerque. Obrigada, Simone, pela sua participação, diretora do Departamento de Gestão do SUAS, e com o Luiz Otávio Farias, coordenador-geral de Vigilância Socioassistencial, que vai continuar com a gente no segundo bloco. Bom, e você então que está nos acompanhando ao vivo aqui pela NBR, pode participar. É só ligar nos números que estão aí na sua tela ou acessar o e-mail da teleconferência. A gente volta já já para continuar com você. Até mais.